Primeiro, precisamos saber de um sucedido lá na cidade de Jaú. A Adriana Garcia até tinha falado, né, sobre esse caso lá no trailinho de lanche, bem em frente do Poupatempo. Diz que a Alane tem uma lista de fiado lá que ela tá deixando para o Murilo pagar. Como ela não está indo muito para lá, ela está querendo que o Murilo pague. Agora, o dono desse trailinho, que faz X-canaleta, morte lenta, misto quente, ele tinha fechado o estabelecimento. E cismou, voltou para ver se havia realmente deixado as tampas bem afiveladas. E quem é que ele encontrou? Freguês lá no trailer, Adriana? Não, Rodrigo, infelizmente não. Adorei o nome dos lanches que você deu aí. Não sei se você trouxe de Prudente, depois você fala para mim. Olha, ele trabalhou normalmente, né? É uma região ali no centro, como você disse, tem vários trailers ali estacionados, né? Vive disso. Ele voltou, ele fechou o estabelecimento comercial e ele voltou depois, né? Provavelmente porque deve ter esquecido alguma coisa nesse trailer. E aí ele se deparou justamente com um homem ali, um criminoso, tá? Ele já estava abrindo ali as portas, provavelmente ia furtar, ia, né, levar alguma coisa. Ele se deparou aí com esse camarada ali, ó, por quê? Do soro no braço, né? Porque ele reagiu ao ver esse homem ali, foi para cima, levou os socos, só que ele continuou tentando impedir o criminoso de roubar esse trailer, esse trabalhador. E foi aí que o bandido sacou a faca, né? A vítima até tentou ali se esquivar, sair fora, mas acabou, infelizmente, sendo esse homem ferido superficialmente no braço e também na barriga. É, né? Por isso que a gente vê aí na imagem, né, o resultado, né, dessa ação aí. Ele não conseguiu, né? É, tentou fazer com que o homem deixasse ali e acabou uma situação pior ali ao ele reagir. Esse criminoso, ele deu no pé, fugiu, fugiu. A polícia não tem pistas dele ainda, não foi encontrado. Agora, ele será ouvido, o trabalhador, o dono do trailer, com certeza, e traçar ali, né, a rota, o jeito que ele agiu, a forma que esse homem é, para quem sabe a polícia investigar esse caso aí, Rodrigo.